Os inimigos pegaram a Zona C. C capturou a Zona B. Zona A capturada. Vocês estão com a vantagem. Unidos, como um só. Gostei de ver. Zona A perdida. Eles estão com a vantagem. Zona B perdida. Eles dominaram tudo. Peguem as zonas de volta. Zona C capturada. Zona C perdida. Controle total. Os inimigos têm todas as zonas. Os inimigos não podem matar ninguém se estiverem mortos. Zona B capturada. Zona B perdida. Controle total. Os inimigos têm todas as zonas. Zona C capturada. Zona B capturada. A vantagem das zonas é de vocês. Zona C perdida. Eles estão com a vantagem. Só faltam 5 minutos.
dominaram tudo. Peguem as zonas de volta. Zona C capturada. Capturada. A vantagem das zonas é de vocês. Zona C perdida. Eles estão com a vantagem. Zona C capturada. A vantagem das zonas é de vocês. Zona A perdida. Os inimigos estão com a vantagem das zonas. Zona B capturada. A vantagem das zonas é de vocês. Faltam 3 minutos. Zona A capturada. E domínio. Vocês tomaram elas. Agora segura. Zona A perdida. Vantagem das zonas. 1 minuto. Tá na sua mão. Zona A capturada. A vantagem das zonas é de vocês. Estão quase lá. Só acaba quando eu cantar, guardião. E eu nunca canto. Zona A perdida. Os inimigos estão com a vantagem das zonas. 10 segundos. Tragam a taça, guardiões. Vocês estão com a vantagem. Tudo que eu peço é a vitória. Muito bem. Zonas controladas. Alvos eliminados. Bom trabalho.